Devido aos acontecimentos na cidade de Jarinu, eu juntamente com a equipe da FJU, aqui de Jundiaí, estamos saindo agora da nossa Catedral da Fé para prestar assistência àquelas pessoas que foram atingidas pelo tornado lá em Jarinu. Chegou a água para a senhora. Ah, trouxe água para mim, que bom. Estou morrendo de sede, mãe. Cuidado com a bolinha. Que Deus abençoe a senhora. Amém. Depois para a senhora recuperar. Obrigada. Jesus disse assim, restitui-vos-ei. Tem coisas que acontecem na vida que a gente não entende agora. Ah, não, entender moço, só depois. Deus tem um propósito na sua vida. Entendeu? Olha para frente. Com certeza. Olha para frente. Tá bom? Do Senhor Jesus, meu Pai. Eu peço, meu Deus, pela vida de cada um desses que aqui se encontram e por todos aqueles que foram atingidos, meu Deus, por essa situação. Eu sei que muitos, meu Deus, têm afetado espiritualmente também, emocionalmente, estão abalados, meu Deus, diante das perdas materiais. Que o Senhor venha suprir a necessidade, venha abrir portas, venha dar a eles condições para levantar a casa, levantar a vida, mudar essa situação, meu Deus, em que eles vivem. Se existe alguém aqui, meu Deus, que está doente, então que o corpo também seja sarado, seja livre da dor, seja livre da opressão, da angústia, da tristeza, da amargura, seja livre de todos os males, meu Pai.